Então, o plexo solar, por que que a gente começa por ele? Eu gosto sempre de fazer comparações para a gente se divertir um pouquinho e entender o porquê do porquê, tá? Não, eu não quero que vocês façam massagem de uma forma automática, eu quero que vocês façam a massagem pensando, refletindo. O plexo solar é como eu gosto de contar para os meus clientes, né, para os meus alunos, para vocês que querem, que estão aí nos acompanhando. Que é, imagine numa época de final de ano, aqueles carros que entram nos bairros mais simples, mais humildes das cidades, né? Vai lá uma pessoa fantasiada de Papai Noel, fantasiada não, né? Ela é o Papai Noel. Chega lá o Papai Noel num carro, e aí ele não, do nada ele chega, vê uma criança na rua, ele vai em direção a ela. E nesse movimento, o que que ele faz? Ele entrega um presente, se é um menino. Entrega uma bola, um carrinho e um pacotinho de bala, né? Por exemplo. Essa criança, nesse momento, ela está sozinha na rua. O que que será que essa criança faz? Ela ganha tudo aquilo, lógico, ela fica muito contente, né? Fica contente, contente, e ela quer o quê? Criança não aguenta, né? Ela quer contar para todo mundo, né? Avisar todo mundo e começar a arrumar alguém para brincar de bola junto com ele, né? Então, esse é o plexo solar. É a criança que recebeu o primeiro presente. O que que essa criança faz? Ela avisa todo mundo. Ela avisa todo mundo que tem coisa boa chegando. Ou seja, o plexo solar, quando a gente faz a massagem nele, e ele começa a se sentir melhor, começa a se aliviar, o que que ele faz? Ele dá uns estímulos, como se fossem umas descargas elétricas em nosso, no pé, sabe? Avisando todos os outros pontos do pé que tem coisa boa chegando, sabe? Ele avisa. É aquela criança que saiu correndo no bairro, avisando: Ó, Papai Noel tá lá em cima, vai lá buscar bala. Então, os outros pontos ficam esperando. Esperando o quê? O toque do terapeuta no pé, entendeu? Então, por isso que começa pelo plexo solar, porque você vai ativar os outros pontos.